Está no ar, Talento de Mulher, com a apresentação de Bibiane Kischel. Começa agora Talento de Mulher, um programa que nasce com o objetivo de celebrar e enaltecer o talento das mulheres que fazem a diferença em nossas vidas e na sociedade. A partir de hoje, teremos encontro marcado todas as quartas-feiras para conhecermos histórias inspiradoras e vozes talentosas de mulheres que ecoam transformação e emoção. E que, acima de tudo, encorajam outras mulheres a assumirem o seu protagonismo. Juntas, somos mais fortes, porque mulheres unidas podem ir muito mais longe. E antes de apresentar nossa convidada de honra, é essencial destacar a importância do apoio que recebemos de toda a nossa equipe de produção aqui do programa. Felipe, Lucas, Frei Marcelo, Márcio, Marco, Zeca, Emanuele, Rogério, Fraron e Frei Neuri. E gostaria de compartilhar com vocês uma mensagem especial do Frei Neuri Heinisch, que é o nosso diretor executivo aqui da Rede Selinalta de Comunicação, o entusiasta e incentivador do nosso programa Talento de Mulher. Roda o VT. Olá, Bibiane. Olá, você, nosso caro telespectador, telespectadora. Hoje estamos iniciando aqui na TV Sudoeste mais um programa. É um novo programa, Talento de Mulher. É um programa que fala do empreendedorismo feminino, da sua forma de ver o mundo, a forma como a mulher também lida com os problemas do dia a dia, como ela socializa e como ela também encaminha as coisas. Vocês mulheres, vocês sabem o que querem. Vocês sabem também encantar outras pessoas que estão ao redor de vocês. E vocês sabem proporcionar ao mundo grandes mudanças. Mulher, você é uma figura muito talentosa. Acredite em você. E também nós acreditamos. Porque, afinal de contas, qual que é o lugar da mulher na sociedade? O lugar da mulher na sociedade é onde ela quiser. Com o programa a todos, convido que vocês acompanhem, compartilhem com todos os vossos familiares, parentes, amigos, e que assim a gente possa contar belíssimas histórias que vocês mesmos constroem. Deus abençoe a todos! Amém! Muito obrigada, Frei Neuri, pelas suas palavras. E no programa de hoje teremos a participação de uma pessoa mais que especial. A gente vai apresentar para você, quer dizer, ela dispensa apresentações. Mas para a gente começar o programa então, uma das pioneiras da comunicação que falará hoje sobre sua carreira, seus projetos e sua família. Teremos também um momento único chamado Sororidade, onde destacaremos o poder da união entre mulheres. E mais algumas surpresas imperdíveis para estrearmos com chave de ouro. E agora é chegado o momento em que conheceremos a nossa entrevistada para a estreia do Talento de Mulher. É hora de conhecermos e aplaudirmos de pé o talento de uma mulher extraordinária. Ela, com coragem e determinação, enfrentou desafios, abrindo caminho para que outras pudessem seguir seus sonhos na comunicação. Foi uma das pioneiras como âncora de telejornal no sudoeste do Paraná e até hoje continua sendo uma referência como locutora, mestre de cerimônias e apresentadora do programa TV Total, aqui da TV Sudoeste, a TV da nossa casa. Seja muito bem-vinda, Margarete Camargo! Vou confessar que eu não fico assim tão confortável, né? É, a gente acostuma entrevistar as pessoas e quando a gente é a entrevistada fica um pouco esquisito. Mas estou muito honrada e agradeço o convite e por estar inaugurando, né, este novo projeto de valorização da mulher, né, onde teremos com certeza muitos expoentes da nossa sociedade e também da região, porque é um programa regional, né, Bi? E a gente fica super feliz
por mais esse investimento da TV Sudoeste, né, em acreditar no potencial da mulher. Muito bacana o projeto. Marga, já que você é da casa, e queremos também que os nossos telespectadores se sintam em casa, que nós vamos até a casa de você, telespectador, de vocês todos, porque, olha, programa especial começa com chimarrão. Eu vou aceitar, ver se consigo. É que a emoção, não sei se eu tenho, não precisa roncar, né, fazer roncar a cuia. Não, bem, gente, tranquilo. E a garrafa combinando com o cenário? Você viu, Marga? Não, tá um luxo. Estamos muito chiques aqui, tá, no programa, tá muito... olha só. Mas é tudo para levar, assim, esse momento de descontração, de amizade, de carinho para o nosso telespectador aí em casa. E quem, gente, fez foi a Marli, tia Marli. Nossa, agradecendo. A Marli é craque, é, né? Eu sei que a Marli sabe. Tá bem feminino, né? Isso, feita com todo carinho. E a bomba da cor, gente. Sim. Quase combinou com o look da, com o teu look da entrevistada. Tá, é bem isso. Bom. E para a gente começar, né, a nossa primeira pergunta aqui para você, como que a comunicação entrou na sua vida? Fique assim, à vontade. Eu sempre gostei de me comunicar. Eu sempre participei, desde tempo de escola, de segundo grau, de movimento estudantil. Eu participava da ABS em Beltrão, né? Do grupo de jovens também participava. E eu sempre gostei muito de ler em público, ler em sala de aula. Esses lances de que eu tinha uma certa facilidade e gostava. Não tinha muita timidez. Uhum. Mas antes de casar, nunca trabalhei em veículo de comunicação. Depois de casada, como diz o gaúcho, numa certa feita, Frei Nelson, que foi nosso amigo desde tempo de grupo de jovens, que nos casou, que batizou meus filhos, que casou, sim, meus filhos, que fez parte da nossa vida, né? Sem dúvida. Me fez um convite para que eu fizesse um teste na Selinalta, gravando pequenos programetes, ele chamava, que era Dicas da Mulher. Então, era dentro da programação, eu ia no estúdio, gravava 20 vinhetinhas, não lembro de quanto, mas de um minuto, vamos dizer, com dicas de como tirar mancha, dicas de beleza, dicas de... Olha só que legal, Marga. Dicas de mulher se virar. É. E ele acabou gostando da ideia, aí me propôs um outro trabalho, que era um quadro As Plantas que Curam. Eu falava dos benefícios das plantas, da parte de saúde, de que tipo de chá tomar quando estava com dor de estômago. E depois disso, então, surgiu o convite para um programa à tarde na Selinalta, que era A Casa é Sua, um programa que já começou com 2 horas de duração. Nossa! Sim. Por falar nisso, Marga, nós temos aqui algumas fotinhos. Não acredito. Nós resgatamos algumas fotos, foram Margarete. Mexer no baú, olha. Isso, conta pra gente. Rádio Movimento. Então, já era Movimento aqui. Eu também trabalhei na Rádio Movimento, que era Estúdio 3 na época. Ah, legal. Olha o picape, olha que bacana o disco de vinil. E eu fazia Almoço à Brasileira. Era um programa... Nossa, adorável o programa. Lembra? Só música brasileira, que hoje quase não existe nas rádios, né? MPB, só música bacana. E nos intervalos a gente fazia algumas pequenas notícias. Então, era um programa que acompanhava as pessoas que estavam almoçando. Esse era A Tarde é Sua. Eu e minha amiga Maria Favete, de família bem conhecida de nossa cidade, dos Favete, o Frei Nelson propôs, como a gente era comadre, vamos fazer um programa à tarde como se fosse de duas comadres conversando. Sim. Conversando com as pessoas, tendo feedback do ouvinte que ligava para a gente. Que comentando gostoso. Sobre algum assunto da cidade, pedindo música. Nós entrevistamos, inclusive, atores em nível nacional, que vieram para apresentar baile de debutantes. Antigamente tinha muito, sim, isso, né? Sim. Convidavam um ator top para vir, e eles iam para o estúdio, para o nosso programa. E momento aqui? Quem são essas pessoas? São todos fotógrafos. Tio João, o seu Zanella, que já é falecido. Agora eu não lembro desse, ou se é outro menino, me falha agora. E o Rudy Bodanese. Nossa, hoje continua fotógrafo. Rudy, sim. O Rudy é um expert em fotografia. Maravilhoso. Fotografamos hoje, muito com ele, é verdade. Até hoje ele tem estúdio e fotografa em Floripa. Sim. Então esse foi um debate sobre fotografia. E aqui? Estávamos representando a bancada da TV Sudoeste, o estúdio. Ai, ali que era legal. A bancada do telejornal, porque eu e o Célio fomos um dos primeiros apresentadores. Antes do Célio foi o Silvonei José,
que hoje trabalha na Rádio Vaticano, né? Isso, muito depois, bom. Depois veio o Assir, ficou um tempo também em Camargo. Aí o Célio veio apresentar o telejornal comigo, a gente fazia bancada. E ambos apresentavam. Época, sim, ficamos um tempão. E aí você falava, inclusive, a pergunta que eu ia te fazer agora, Marga, é sobre motivação. Qual a sua maior motivação aí na construção da sua carreira? Para você compartilhar conosco momentos assim, que foram importantes. E aí você, já no início da nossa conversa, já falou do nosso saudoso Frei Nelson. E essa foto? Essa foto mexe comigo. Foi a última participação do Frei Nelson. A gente fala numa celebração de batismo, né? Sim. Ele já não tinha mais muito discernimento, muitas condições. Frei Olivo fez a celebração, um querido, e nós chamamos o Frei Nelson, que estava já com a família que veio de Aparecida, porque no dia seguinte, na segunda-feira, ele estaria se submetendo à cirurgia da doença dele no cérebro. Uhum. Né? Então, foi a última foto do Frei Nelson numa celebração, foi com a nossa família. Era o batizado do Bernardo, do meu neto mais novo. Eu tenho dois netos e uma neta. Sim. E esse foi o batizado do Bernardo, então está toda a nossa família. Um momento muito, muito especial para você. Você, além de comunicadora, depois foi eleita Miss Beltrão. Como que foi essa história, Marga? E nessa foto, inclusive, depois a gente vai retornar aqui. Com o marido? Ela, com o marido já. Com não Rubens. Era marido, viu, gente? Ele era meu namorado. Não, cabelo Black Power, seu Osmar Rubens Camargo. Que legal. Então, eu também era bem daquelas que, assim, me convidavam. Eu sempre participei. Então, eu participei de Rainha dos Estudantes, uhum. Lá pelo grupo de estudantes da... Gente, APES, a Associação para Banqueiros e Estudantes, eu vim representar aqui a Rainha dos Estudantes do Paraná. Mas fui Rainha dos Estudantes de Beltrão, depois Miss Brotinho, olha a carreira da pessoa. Só. Aí depois me convidaram para concorrer a Miss Beltrão. E, é claro, e debutei também, claro que eu aceitei, né? Claro. Meu pai brigava, o pai dizia, mas... Falei, pai, mas eu já trabalho, eu compro meu vestido, eu compro a mesa do baile e a gente vai. Sabe aquela, tipo assim, sim, eu quero ir. Sim, eu quero fazer e parte. Eu quero participar. E eu fui, eu sempre gostei de desfile, de concurso, eu gosto até hoje. Ficou um tempo sem substituta, sem fazerem um concurso novamente, mas assim, são momentos que marcam a vida da gente. Muito bem, telespectador, telespectadora, este é um programa feito para você mulher, e a sua presença aqui é uma inspiração para todas nós também, viu? Estamos num bate-papo super especial com a apresentadora Margarete Camargo. E a gente vai ao intervalinho comercial e voltamos já, já. Continue com a gente. Voltamos já. Volta com o Talento de Mulher, o programa que traz histórias inspiradoras de mulheres que fazem a diferença na sociedade e na vida das pessoas. Muito obrigada pela sua companhia. E neste bloco vamos mergulhar de cabeça em um dos conceitos mais poderosos da atualidade, a sororidade. Para quem não está familiarizado com esse termo, sororidade, eu explico para vocês, hein? É a união e o apoio entre mulheres. E quem melhor para demonstrar esse conceito que a nossa convidada de honra, a Margarete Camargo. Marga, que bom tê-la aqui conosco. Obrigada. Falando agora entre mulheres, porque está no ar... Sororidade. Entre elas. Esse quadro é muito especial, Marga, porque a gente vai falar sobre como o apoio mútuo entre nós mulheres, vamos dizer assim, ajudando uma outra, né, faz com que as coisas aconteçam, que a gente tenha os nossos talentos ainda mais destacados. E para falar assim, sobre histórias, a gente comentava até no bloco anterior que você contou um pouquinho sobre a sua história de vida, como que foi a passagem como Miss, mas também falando sobre a TV, né, a sua história na TV como mulher, uma das precursoras na comunicação. Você teve assim, momentos para compartilhar histórias conosco de mulheres, de apoio entre mulheres. E como foi ser a primeira mulher, especialmente aqui na TV Sudoeste? Ah, foi interessante porque, assim, como fomos... Eu sempre digo que a equipe da TV Sudoeste, que o lançamento da TV, a criação, a fundação, foi em 87.
Os freis aproveitaram a equipe da rádio e trouxeram para cá. Ah, então foi bacana. Muito interessante. Uma forma econômica de trabalhar os talentos que já existiam dentro da casa e os profissionais e valorizar, claro. Que todos se sentiram super valorizados. Então, desde locutores, pessoal de técnica, todo mundo veio para essa família. Aprender juntos. Juntos. E muita gente fazia as duas coisas, no meu caso. Eu fazia a bancada à noite aqui na TV e tinha o meu programa à tarde na Selinalta. Certo. Então, eu trabalhava nos dois veículos. Os freis só contrataram alguns diretores e me parece que um técnico que veio de fora na época, sabe? Senão toda foi... Marga, eu brinco assim, ó, prata da... Obrigada! A gente não pega com a mão esquerda, que eu sou canhota. A prata da casa, então a gente... Eu sempre brinco que televisão eu aprendi fazendo, né? Porque até então eu nunca tinha trabalhado em frente a uma câmera, muito menos pegar um script, porque a gente lê na mão, não é TP como tem hoje, que a gente lê na frente, né, na câmera. Sim, se tiver necessidade. Então, a gente usava script, câmera, script, câmera. Quando surgiu o TP, eu tive dificuldade para assimilar a leitura no TP. Porque era tão no improviso? Muito. Os primeiros programas, o falecido Frei Lindolfo ficava embaixo, na frente da bancada, da mesa, segurando o microfone. Era uma coisa bem caseira, bem raiz, bem rústica. Na época, TV Manchete, no começo. E a gente foi assimilando e aprendendo com o que nós tínhamos na época, né? Com algumas dicas, a gente fez alguns cursos de comunicação, mas poucos. E essa foi uma trajetória do dia a dia fazendo. Era a única errando. Mulher por quanto tempo, Marga? Foi a única mulher? Eu fiquei na bancada uns 15 anos. Nossa. Depois uma outra menina do jornalismo assumiu. A Marli, a sua irmã, também? A Marli era redatora. Ah, e também participava nos bastidores. Sim, a Marli redigia, editava, era repórter. Olha as funções. E ainda ficava do meu lado na bancada, acompanhando toda a gravação do jornal. Porque no início, como a gente não tinha... Entregando as folhinhas para trocar... Não, e nós tínhamos só uma câmera. Então, por exemplo, eu e o Silvanei, nós ficávamos na bancada como você, com duas cadeiras. Sim, a câmera aberta o tempo todo. Não, assim, olha, que chique. Eu chamava, dava um close na pessoa, chamava uma matéria. Quando vinha o Silvanei, ele vinha no meu lugar... Ah, vocês invertiam de posição. Gente, não, olha isso. A rodinha da cadeira ia para lá e para cá. Das cadeiras. Marga, que legal. Um fundo fixo, assim, era listradinho azul com branco. Você lembra de todos esses detalhes. Coisa. E por falar em detalhes, Marga, temos mais algumas fotos, hein? Ela que esteve no programa recentemente. Sim. A Maria que dividia a bancada contigo lá na Selinalta. Veio visitar a gente no TV Total. Olha que minha legal. Amigona, hoje ela mora em Curitiba, ela tem uma formação, ela trabalha com deficientes auditivos, ela faz um trabalho muito bonito lá em Curitiba. Bacana. Mas temos mais algumas fotos? Tem mais? O que vem? Ah, e agora? É. E agora? Aí já faltam duas. É, eu sei. Coração aperta, né, minha amiga? São as mulheres da família. A vozinha. A minha mãe que faleceu no passado e minha irmã. Sim. Momentos. Tem minha outra irmã, Marli, minha sobrinha, minha filha. Esse também é o momento das irmãs, junto com a Elo. Minha cunhada, que foi a primeira, que participou a primeira vez do TV Total na cozinha. Ela que fez a estreia, Marlene, do quadro de gastronomia, também faleceu no passado. Ah, isso é muito triste. A gente quer que você relembre, Marga, até um lencinho aqui. Isso não estava no script. Não, gente. Não estava no script. É justamente por isso, Marga. Ela já veio comigo. Eu realmente já pensei, nossa equipe pensou isso com... o programa, ele é produzido com tanto carinho, Marga, e a gente quer fazer realmente a diferença e trazer histórias que marcaram a vida da nossa convidada, mostrar um pouquinho, né, de como é essa história de vida, da família,
E eu sei que esses momentos, eles... Ah, e faz parte da vida, é a nossa vida, né, gente? É isso. Mas são dias bons momentos. Não, dias bons, dias ruins, e fazem parte da nossa história, né? Isso não tem como escapar, infelizmente. Não, não. Somos humanos, e, né, e isso vai fazer parte sempre. Fez parte da sua trajetória de vida. Estão sempre no coração, são pessoas muito amadas. Sem dúvida. Temos mais fotos? Não, mais de chorar, gente. Olha só. Minha mana. Sua mana. Quem mais? A Marli e a? Alisson. Marga, para a gente conhecer um pouquinho mais, né, sobre a sua história, então, da sororidade entre mulheres. Eu sei que você é uma super apoiadora, né, inspiração, como eu te falei, a minha inspiração também, grande comunicadora que nos inspira. Essa união entre mulheres, com certeza, faz toda a diferença, não faz, Marga? Sim. Eu vejo assim, que a mulher tem um lado muito competitivo, né? De competição mesmo, mas em muitos pontos eu acredito que é uma competição saudável, né? Justamente para a evolução. Se algo te inspira de um lado positivo, eu acho que é bacana você admirar o trabalho e incentivar as outras mulheres, né? No meu caso, como eu comecei sem ter muitas referências para interior, né? Então a gente foi fazendo um pouco na intuição mesmo. Mas hoje eu percebo que eu tenho profissionais maravilhosas que eu assisto e vejo, nossa, como a gente aprende sempre e todo dia. Verdade. E o bacana é essa troca. Às vezes não é nem muito de conteúdo, mas a própria energia que é passada de mulher para mulher já evoluiu bastante, né? Porque, afinal de contas, nós somos mulheres, somos amigas, somos esposas, somos mães. Múltiplas, né? É, temos múltiplas funções no dia a dia, na sociedade, e a gente faz a diferença com toda certeza. Não, e a gente sempre fala assim, mesmo com muitos aspectos de superficialidade, porque tem muito nesse contexto da mulher, porque a mulher é superficial, porque a mulher é só visual, porque a mulher são é preocupada só com a beleza, porque hoje a mulher só se preocupa com os procedimentos. Não, eu vejo que a mulher tem muito conteúdo, a mulher tem muita sensibilidade, que acho que isso nos põe num lugar muito especial. Sem dúvida. Né? E não é de competição com os homens, de forma alguma. Não, jamais. Né? A gente aprende, existe uma troca. Eu acho que o profissional é diferente em cada área, né? Eu vejo assim que, por exemplo, um programa de entrevista de um talk show, por exemplo, de um homem e de uma mulher, são vertentes muito diferentes. Sim, claro, né? A sensibilidade da mesmo mulher. Mesmo quando a proposta é a mesma. No caso, TV Total, que é o programa que nós estamos aqui na TV há 20 anos com a TV Total. Este ano completa 20 anos. A proposta do TV Total é justamente essa, é uma troca com a comunidade. A gente fala de todos os assuntos. Exatamente. Nós temos jornalismo, nós temos entretenimento, cultura, a gente prioriza muito. A culinária também, uma delícia. A culinária é um dos pontos fortes do TV Total. Todo mundo fala desse quadro, as pessoas se identificam e perguntam se Verdade. Tudo que eu como eu gosto, se a gente come depois. E come, né? E come, viu, gente? Então, eu já apresentei o TV come Total. Tudo. Então, a gente come muito bem no TV Total. Muito bem, graças a Deus. Então, esse é o feedback melhor que tem. Você sair ali na rua e a pessoa fala, a comida hoje estava boa, tava né? Estava boa, porque a gente... Não é? Marga, eu acho que a gente tem uma coisa assim, nós... apresentadoras aqui da TV Sudoeste, a gente tem essa sensibilidade, essa transparência com o telespectador. Eu vejo isso em você, né, na apresentação do TV Total. Aqui eu também com essa oportunidade agora de ter um programa um pouquinho mais aberto para que a gente possa ser a gente mesmo, né, poder conversar sobre vários assuntos. Então, muito a legal. Gente percebe essa transparência, porque a gente é, nós somos comunicadoras de coração. Não é que a gente faça um tipo ou coisa assim, nós somos. E agora, Margarete, segura o coração, porque não? Nós temos uma surpresa para você, minha gente. Amiga. Mais uma surpresa. Tem que puxar os lenços de novo. É, Marga, nós temos algumas histórias e recadinhos de alguns dos seus amigos que fizeram parte da sua história na comunicação. E eu vou avisando para você, ó, segura o coração, hein, Marga? Roda o VT.
Falar da Margarete Camargo é fácil e difícil. Fácil porque a gente tem uma convivência. Seguidamente ela me liga sugerindo reportagens, porque ela é uma mulher de muitos contatos aqui em Pato Branco e na região, e a gente sempre acata as suas sugestões. Mas eu lembro de uma história lá do passado, acho que torna o meu depoimento um pouco mais emocional, mais histórico. Eu escutava a Rádio Sirinal, tem Coronel Vivida, quando guri, lá no interior, e aquele programa da tarde que a Margarete fazia, ela falava de uma notícia, trazia uma notícia lá de Vale Vêneto, da região de Santa Maria, a quarta colônia italiana, que lá eles tinham feito a maior polenta do mundo. E, por coincidência, mais tarde eu estudei com os padres palutinos, que tem como base o seminário menor lá em Vale Vêneto. Eu nunca esqueci essa notícia, porque mexeu um pouco também, acho que com o sentimento, com a emoção, com o histórico gastronômico, a gente que se criou comendo polenta no interior, uma comida barata e de fácil acesso, né? E quando ela deu essa notícia, eu escutava e me marcou. Mais tarde, por coincidência do destino, eu vim a trabalhar com a Margarete. Margarete, você é especial para mim e para toda a equipe aqui. Você merece muitas e muitas homenagens. Um beijo. Olá, Bibiane. Olá, Margarete. Ora, é um prazer estar aqui para falar desta extraordinária pessoa que conheci lá na minha adolescência, quando ouvíamos a Rádio Sirinalta, nas tardes da Rádio Sirinalta, onde nos deliciávamos com as entrevistas, a música, o entretenimento, a informação, onde Margarete Camargo capitaneava aí as tardes da Sirinalta. Depois eu tive a honra de me tornar aí um comunicador e trabalhei inclusive no lançamento do programa TV Total, éramos eu e você, os âncoras do programa, lembra-se? Ah. E então eu posso dizer, né, com convicção, que conheço Margarete Camargo e o que eu gostaria de compartilhar, né, com todos que nos acompanham agora é que, além de uma extraordinária profissional, competente, temos nela uma pessoa humana maravilhosa, de um coração que não cabe dentro do peito, e tenho como convicção absoluta que, para mim, Margarete, foi um privilégio muito grande estar a seu lado como profissional e como amigo seu e de sua família. Me formei, inclusive, não é, com seu esposo no curso de jornalismo, o Rubens Camargo. Então, só gratidão, parabéns e que você continue assim, brilhando aqui na telinha da TV Sudoeste e nos brindando com a sua comunicação, com o seu trabalho maravilhoso aqui na comunicação social. Grande abraço, Margarete, sou seu fã. Olá, Bibiane, olá, Margarete, um prazer estar aqui no programa hoje aí para contar uma experiência de muito tempo atrás aí, prática, eu acho que mais de 30 anos aí, que popularmente a Marga sempre me chama de Zé da Kombi. Então, essa história que eu queria compartilhar com vocês, dos trajetos do centro até a TV Sudoeste, que a gente vinha de Kombi antigamente, não tinha quase nem estrada, que dirá asfalto. Então, nas andanças aí, chovia, era aquele problema. A Kombi vinha até uma altura, aí ia barranco, aí descia o pessoal que estava na Kombi, 10, 12 pessoas, empurrava, aí retirava a Kombi, conseguia chegar na empresa, aí o pessoal acabava uns lavando o pé, outros tinham que, sei lá, quase tomar banho de tanto barro que tinha. Mas enfim, no final dava tudo certo, gravava, fazia o programa, gravava as coisas aí. Aí para voltar era mais tranquilo, que era descer, né? Então ia embora. Mas era um tempo bem difícil, mas valeu a pena. Um abraço a todos. Estou aqui para te homenagear, Margarete. Quero desejar muitas bênçãos, muita paz, muita alegria. E agradecer pelos bons momentos que vivemos juntas nesse programa Sala de Visitas. Que marcou uma época e valorizou muito a mulher. Era o objetivo do Frei Nelson Rabelo. Então desejo muita alegria, muito sucesso e uma caminhada maravilhosa, porque você é uma pessoa iluminada. Agradeço muito a amizade e desejo muitas bênçãos para a família toda. Meu abraço carinhoso a todos os patobranquenses. Alô, Bibiane! Alô, você, Marga, grande Margarete, uma satisfação, uma alegria muito grande falar de você, você que faz parte da nossa família, Fundação Cultural Sirinalta, faz parte dessa belíssima história,
como mulher, como empreendedora, como aquela pessoa que sempre está para cima. Aquela pessoa que, de uma ou de outra forma, é mãe de muitos colaboradores aqui dentro. É verdade. Teu jeito de ser, de acolher, de participar da vida, participar da fundação, nos deixa muito encantados. É da sua natureza, é da sua índole, exatamente participar desse lugar maravilhoso que você também ajudou a construir e continua construindo junto com todos os nossos colaboradores e também com a nossa comunidade, né? Pelo seu empreendedorismo, pela sua comunicação, você ajuda também o mundo a ser melhor. Você impacta as pessoas e as pessoas têm você como uma grande referência. Esse é o verdadeiro e real sentido da comunicação. Uma comunicação que constrói pontes, uma comunicação que se alia de outros tantos colaboradores que, assim como você, ajudam a fazer a nossa rede ser em alta de comunicação. O mundo vibra com o teu carisma, com o teu talento, com o teu empreendedorismo. Parabéns e continue sempre assim, viu? Gostou dessa surpresa? Nossa, adorei. Isso é muito carinho. Zé da Kombi. Comadre Maria, Ari, Beto, uns queridos, né? Esses fazem parte da minha trajetória. O Frei também, que sempre me acolheu, né? Com muito profissionalismo, com muito carinho. E aqui, realmente, eu posso dizer, sem pretensão nenhuma, acabou se tornando minha segunda casa, né? Sem dúvida. Porque eu posso estar bem ruinzinha, mas quando eu chego aqui, o Rubens fala, meu Deus, você saiu... se transforma. Não, você saiu de casa tossindo, tipo assim, tá uma lixa, tipo, não vai dar conta. Chega, não, eu dou conta. Mas a gente às vezes pensa assim, como que a gente consegue? A energia que é boa. E a própria equipe, né? Os colegas que são todos os queridos, cada um do seu jeito, né? Às vezes nem tudo flui como a gente gostaria, né? Verdade. Às vezes também a gente não está num dia bacana e isso contagia, porque energia contagia, claro, né? Claro, sem dúvida. Se um não está bem na equipe, um precisa dar o ombro e apoiar o outro. Então, por exemplo, quando meu pai faleceu, quando a minha mãe, isso tem tudo em 2 anos, faleceram, por exemplo, na segunda, terça-feira, sábado eu estava aqui apresentando o programa. Entendeu? E aí tem que essa energia, essa força vem dos colegas, de quem está em casa nos assistindo. Porque isso é que te move. Eu acho que isso é fundamental no ser humano, né? Essa motivação diária pelo que você gosta. Exatamente. Porque o trabalho tem que ser feito com amor e com doação, né? Porque senão não flui, não rola. E nós somos apaixonadas, não é? Pela comunicação. Totalmente. Nós vamos ao intervalo comercial, telespectadora, muito obrigada pela companhia, pelo carinho. Estamos conversando esse bate-papo tão legal aqui com a Margarete Camargo, conhecendo um pouquinho da história de vida, a vida profissional. Intervalo rapidinho, a gente volta já já. Continue conosco. Volta, muito obrigada pelo seu carinho, pela sua companhia, é o Talento de Mulher. Claro, o programa estreando hoje com chave de ouro. E temos a participação da nossa querida amiga, colega de trabalho, Margarete Camargo. E agora teremos um momento mais emocionante e íntimo aqui no nosso Talento de Mulher. Marga, nós queremos conhecer agora, você falou um pouquinho no segundo bloco sobre ser mãe, esposa... Mas a gente quer conhecer um pouco mais. E para falar sobre isso, eu queria te perguntar assim, ó, porque eu sei que você criou os meninos, a Elo, aqui também, como é a sua segunda casa. Como que você conseguiu conciliar, Marga, essas demandas, a vida familiar com a profissional e criar esses filhos maravilhosos que você tem? Ah, sim. O problema era nas férias. Enquanto eu ia para a escola, tudo bem, né? Aí, férias, não tinha Tata para cuidar.
Aí um ficava embaixo no estúdio, nas pernas da mãe por ali, o outro circulando, uns ficavam na sala do Frei Nelson desenhando quando levava os três. Sim. Ou a avó ficava como tinha que dividir, são três filhos. Então, sempre, aqui na TV também vinham junto, desde pequenininhos. Então, para eles era também um ambiente super caseiro, assim. Era, né? Era a casa deles era também. Era a extensão também da casa deles, conviveram desde pequenos por aqui. E a gente sabe, Marga, que você é muito família, que você tem um carinho muito especial, que você é uma mãezona. Sou uma taurina que gosta de ficar em casa, de comer bastante, doce. Reunir a família, a gente sabe que você adora também reunir a família. Sim. Fazer aquele almoço de domingo. Uhum. E por falar em família, nós estamos aqui, já entramos nesse assunto tão gostoso. Que tal a gente ter mais uma surpresinha para você? Ah, mais uma surpresinha. Tá bom, Bibi. O que você vai fazer agora? Vamos acompanhar então? Roda o VT. A Margarete é aquela pessoa que todo mundo gostaria de ter como irmã. Eu tenho a sorte de tê-la como irmã. É uma pessoa incrível, é uma pessoa que abraça as outras pessoas, ela aconchega realmente, a Marga tem essa capacidade de acolher as pessoas. E um jeito bem, bem interessante que ela tem de acolher é dar comida para as pessoas, para todo mundo. Ela adora dar comida, ela adora que todo mundo coma, é incrível. E aliás, ela faz uma comida boa pra caramba. Bem, a minha história com a Margarete vem desde que eu nasci e ela sempre foi uma inspiração para mim, sempre foi uma referência como pessoa e sempre foi uma referência profissional também, porque a Margarete é uma pioneira na comunicação em Pato Branco. Eu lembro quando ela começou no rádio, há muito tempo, a primeira comunicadora de rádio, muito legal o trabalho que ela sempre fez. E depois nós fomos colegas também na TV. Na época da TV, nós trabalhamos juntas e foi uma experiência muito legal, muito legal. Ela como apresentadora, eu como jornalista, e sempre me ensinou muito, sempre me ensinou muito, com esse temperamento maravilhoso, essa pessoa incrível que ela é. E depois trabalhamos juntas novamente por muitos anos na Intermezzo, todo o tempo de Intermezzo de Pato Branco. Nós trabalhamos juntas também com moda. E a irmã maravilhosa, essa pessoa que eu quero pro resto da vida, que eu amo tanto e que essa homenagem é super merecida. Beijão. Vou deixar aqui, o tempo é curto, mas principalmente quando a admiração é muito grande. Tô aqui no estúdio onde, desde quando tá a gente vendo? Era criança, enquanto você trabalhava, é o estúdio. A gente ficava correndo ali. É o teu estúdio, não acredito. Eu acho que porque a gente se sentiu sempre, por mais que você estivesse trabalhando, o teu jeito sempre deixou a gente muito à vontade aqui. Sempre, eu acho que é o que eu escuto quando alguém vai falar, ah, tua mãe da TV, né, o programa, a gente vai lá, ela deixa a gente sempre muito tranquilo. Porque eu acho que para a mãe a TV nunca foi um trabalho. Ela adora vir aqui, então, e em casa ela é exatamente a mesma coisa. Ela sempre deixou a gente muito tranquilo para qualquer situação. É, a gente brinca que quando a gente precisa ou que é alguma coisa muito importante, a primeira pessoa que a gente liga é para ela. Acho que até o pai, sendo mais firme lá, ele acaba fazendo isso também. Uma pessoa maravilhosa. Se tem como definir o loirão, como eu gosto de chamar ela, é isso aí. Nunca ouvi ela, nunca falou alto, não fala palavrão. Essa tranquilidade sempre lá em casa. Então, ela é um ponto de sempre motivação, sempre coisa, sempre pra cima, o astral sempre legal, muito divertida. E a mãe é assim, você acorda, dá um abraço nela, daria até pra voltar a dormir de novo, porque é como se tivesse o dia feito, tá bom? Posso falar o que for aqui, loirão? Difícil para a câmera, não é a mesma facilidade que você tem, mas a admiração é grande, tá? Um beijo do preferido, claro. Amamos você, viu? Os outros dizem oi, mãe.
Você foi uma pessoa que me ensinou a ter certa transparência e não criar um personagem quando vai conversar. Eu acho que isso é o que mais representa você. O teu papel enquanto mulher, e que desde sempre trabalhou enquanto nos educava. Então, esse exemplo de pessoa que ao mesmo tempo é uma super profissional na televisão, mas em casa é a mesma pessoa. Então essa transparência acho que é o que mais se reflete. E um humor engraçado, né? A minha mãe é uma figura. Uma figura. Agora o Lucas vai falar um pouquinho aí pra vovó. Oi, vó, tudo bem? Você é uma das melhores coisas que eu tive nesses meus 13 anos de vida. Desde o começo, quando eu tava pra baixo, tava num dia ruim, você ia lá, me colocava pra cima. A voz de adolescente. Você é uma pessoa que sempre tá alegre, tá sempre motivando as pessoas, dando motivos para elas continuarem. Você faz piada, cozinha bem, é legal, tudo. E é isso, vó, um beijão pra você. Marga, você é uma inspiração para todas as mulheres que buscam não só a independência profissional, mas especialmente de conseguir agregar a simplicidade, a amorosidade e a fraternidade em tudo que faz. Você é um exemplo, é uma muita admiração e essa homenagem ela é mais do que merecida. Parabéns. Mãe, beijão, a gente te ama. Beijo. Tchau. Beijo. Mãe, nada mais que justo estar no lugar que você gosta de estar, além de nossa casa, estar aqui dentro desse estúdio, onde você sempre trouxe gente com muita leveza, muito carinho. Então é muito gostoso todo lembrar mundo que você deu sempre o teu melhor e a gente estava aqui junto fazendo parte desse teu melhor. Para mim é muito intenso ser filha da Margarete. Então, há 40 anos eu sempre sou a filha da Margarete. É intenso porque para mim te vejo com leveza, te vejo com uma tranquilidade, te vejo com amor, te vejo com doçura. E aí todo mundo, meu Deus, você é filha... Eu, sim. Então é muito gratificante ver o quanto todo mundo te admira, o quanto todo mundo te ama e saber que você é nossa. E saber que todo mundo tem um carinho por você, mas que esse carinho a gente consegue sentir e vivenciar então todos os dias. Então o mínimo que a gente poderia estar aqui é para dizer o quanto você é especial para a gente, o quanto você é amada. O quanto os pequeninhos te amam, te admiram e amam essa avó tão presente que faz de tudo por eles e assim como você fez pela gente. Muito obrigada, espero que você consiga sentir o quanto a gente te ama e não só a gente, todo mundo aqui que está preparando isso com todo esse carinho, com todo esse amor tão mais que merecido, ver o quanto você construiu por você, pela gente e também pela televisão, tá? Brigadão por tudo, por dar o teu amor pra gente e pra Pato Branco também, né? Obrigada, mãe, te amo. E aí, Margarete Camargo, cadê? Vou ter que fazer umas 4 crânios. Pra se recuperar dessa emoção, ali, minha amiga. Vou ter que fazer uns 4 crânios com essa terapeuta ali que falou agora. Não, gente, é assim. Gostou dessa surpresa, Margarete? Eu sabia que ia ser uma entrevista, gente. Totalmente sem protocolo nenhum, sem script. Me pegaram no pulo aqui. Ai, que coisa boa. Nossa, Marga. Muito amor, né? Hoje eu vou sair recheadinha de carinho, de amor. Agradeço o amor de todos vocês, vocês sabem. Que é recíproco tudo que vocês falaram, tá? Beijo. Mas não é só isso. Bem clichê agora. Não. Mas não é só isso. Aguenta o coração mais um pouquinho, Marga. Temos mais uma surpresa para você. Segue o VT, produção. Oi, vovó. Aqui é a Bia. Eu queria dizer o quanto você é importante, legal, meiga, gentil. E muitas coisas além disso. Eu queria falar que você é muito especial pra mim. E eu te amo. Tchau! Oi, vovó. Aqui é a Mãe. E eu vim falar que você é muito querido, muito legal e muito fofo. Beijo, tchau. Vovó, amamos você. Beijo, tchau. Enfim, uma oportunidade pra falar de uma mulher especialíssima,
maravilhosa, cheia de predicados, uma mulher fantástica. Para resumir, até pensei que seria muito fácil falar de você. Como se fosse escrever um poema, como se fosse fazer um discurso. Vai fazer uma poesia? Que incrível. Pessoa por demais especial que convive com nossa família, com quem eu convivo há mais de 47 anos. Nossa, tudo que isso. Que apaixonei-me desde a primeira vista, depois um encontro em dois vizinhos e na sequência que a vida nos trouxe com todas essas alegrias, mas com essas alegrias cheias de emoção. É, talvez pudesse ser muito fácil falar de ti ou dizer das nossas conquistas de família, as nossas conquistas de amizade, as nossas representações através do que nós aprendemos convivendo e transmitindo para as outras pessoas. Mas esse testemunho, pode ter certeza, eu não preciso nem caprichar nas palavras, porque elas estão saindo assim com toda a emoção. Tenha certeza que o que os filhos Rafael, Daniel e Heloísa já lhe disseram, já se declararam de paixão, de amor por você, é a família inteira que pensa assim, é os amigos todos que fazem isso, e eu tenho certeza, como tenho dito em outras oportunidades, você tem uma caminhada espetacular. E eu fico feliz em ter acompanhado esse desenvolvimento especial profissionalmente que você tem e com o cuidado todo que você tem com a família, com os amigos, enfim, com a sua própria existência. Deus lhe abençoe. Marga. Barbaridade. O marido ficou mais emocionado do que a... Você viu? Que bem. Lindo, Margarete. Eu... Gente! Olha, a gente fez essa... aprontou essa surpresinha para você aqui. Trouxemos eles aqui no seu estúdio do TV Total. E eu aqui também me emocionei com você, amiga. Porque família é tudo. E a gente percebe esse amor tão maravilhoso. Obrigada. Entre vocês, a sua família... E esse reconhecimento do esposo, dos filhos, dos netos, não tem preço. Isso, que a família é pequena, gente. Deu todo esse choro até lá. Imagina a família maior ainda. Não, mas realmente eu agradeço, não esperava, né? E fiquei realmente muito feliz. Pelo reconhecimento, né? O que a gente faz nessa vida se não é semear isso, né? Essas boas coisas, né? Se essa foi a semente que eu plantei e tenho esse merecimento, eu só tenho que agradecer. Muito. Maravilhoso nosso momento de emoção aqui dentro do Talento de Mulher. As emoções estão à flor da pele. Nós vamos ao intervalinho comercial, é rapidinho. A gente vai se recompor aqui para o nosso último bloco. Continue com a gente. Voltamos já já. Voltamos com o último bloco do Talento de Mulher. E depois de tantas emoções e homenagens à nossa convidada Margarete Camargo, o coração com certeza fica aquecido de carinho, de afeto, né, Marga? Muito. Oh, meu Deus, foi lindo. Foi uma surpresa muito gostosa. Foi um momento muito especial. Falei, nossa, que trabalheira que esse povo teve, gente. Ficaram quanto tempo tudo isso? Mais do que merecido para você, Marga. Como dizem agora, estou me sentindo. Estou me achando. Não, mas fiquei super feliz mesmo. Obrigada, tá, pelo carinho de vocês. Nós que agradecemos por tudo que você representa também aqui para nós, como comunicadores, em especial como comunicadoras, né, de mulher para mulher. E o seu talento, ele com certeza, ele é para todo mundo aqui que nos acompanha em casa, para sua família. O talento de mulher, mãe, esposa, boa filha, que sempre foi uma grande filha, maravilhosa, dedicada e profissional. Marga, e agora, para a gente encerrar esse bloco, a gente gostaria que você deixasse uma mensagem, né, para você,
para as mulheres que nos acompanharam, para os nossos telespectadores, uma mensagem de inspiração? Assim, viver o dia a dia, procurar tirar o melhor que você tem do dia. E esse lance de, que eu acho que é um ponto que eu gosto da minha pessoa, é a espontaneidade, é a naturalidade. Eu acho que nesse momento, se tem algo de mensagem, é assim, ser o que você é. Eu acho que a coisa mais simples da vida, mais natural, mais genuína, ser quem você é. Isso não precisa ser outra coisa. É isso, a sua essência, né? O que você tem realmente de interno, o seu lado de espiritualidade, poder conciliar com o seu lado de pessoa, seu lado gente. Eu acho que isso é um complemento e que culmina numa harmonia, num jeito harmonioso de viver. Eu acho que isso é o que todo ser humano busca e se eu puder passar um pouquinho disso para vocês, eu já me sinto feliz. Ai, maravilha. Tá bom? É assim, gente, com o coração repleto de gratidão, emoção, nós chegamos ao final do nosso programa de estreia Talento de Mulher. Hoje conhecemos então a história inspiradora dessa minha amiga, companheira de profissão, Margarete Camargo. Muito obrigada, Marga. Obrigada. Muito obrigada de coração. Obrigada eu você. Eu agradeço. Eu tô aqui ainda de eu que agradeço. A gente agora fica de pé aqui. A gente fica calma, de pé sem os protocolos, sem Margarete. Os protocolos, porque assim, eu tenho que fazer um gente, agradecimento especial também, Marga. É o programa de estreia, né, gente? Isso mesmo. Okay. Sem muitos protocolos, eu quero fazer um agradecimento especial à Botânica, que é a nossa parceira aqui com essa decoração maravilhosa. Sempre. Essa equipe é sensacional. Ela do TV Total também. Elaine, o Rafa, isso, são toda a equipe. Maravilhosos. Verdade. Beijo pra vocês. Beijão, muito obrigada. Adriana Borges, o Salão Adriana Borges, que é minha parceira também, com o cabelo, com a make, que a gente também tem que estar bem produzida sempre. Precisa dessa gente. E mais uma vez, agradeço a toda a nossa equipe de produção pela dedicação, por cada detalhe do programa. Foi pensado com tanto carinho. Marga, olha, eu fiquei assim, estou com o coração muito, muito quentinho, muito, muito, muito feliz, porque a dedicação de todos, assim, de coração, muito, muito obrigada a todos que estiveram junto lá, desde o início, na escolha do nome do programa, no formato do programa. Então, foi muito especial. E um obrigado, né, a todos que nos acompanharam nessa noite especial. O programa de hoje, de estreia, foi muito bom. Curta, compartilhe os nossos conteúdos. Acesse portalcelinalta.com.br. E nos próximos programas conheceremos mais histórias incríveis de mulheres talentosas e que fazem a diferença, com relatos de sororidade, mostrando a união, fortalecendo e inspirando todas nós. Todas nós, porque somos mães, somos mulheres, somos empreendedoras, somos talentosas por natureza, não é, minha amiga? Perfeito, Viviane. Eu agradeço, isso se estende a todas vocês. Agradeço a oportunidade de estar na estreia deste projeto, deste programa, que com certeza fará um grande sucesso aqui na casa, né? É mais um conteúdo que foi preparado com muito carinho para vocês e que tem uma longa trajetória de muito sucesso, de muita energia boa. Isso que eu te desejo. Amém. Muito equipe, obrigada. A todos vocês que são os queridos, né? Que vocês sabem, né? Vocês já são todos do meu coração. Então, um beijo grande, gente. Obrigada. E a gente se vê sempre no sábado aqui, tá? É isso aí. Seja bem. Diferente. Inspire outras mulheres. Mostre seu talento. Eu espero você no próximo programa. Até lá.